Oi, gente, tudo bem? São quase 3 horas da tarde, eu vou fazer uma limpeza na casa agora. Pergunta muito frequente que eu tenho sobre o desodorante. Qual é o desodorante que não mancha a roupa? Desodorantes da linha Todo Dia, tanto em creme quanto Rolon, não mancha a roupa. Eles são invisíveis e eu já fiz o teste. O que eu usei foi o Rolon. Mas o em creme também, aquele creme com aplicador, né, que você passa igual o Rolon, mas ele é creme. É a mesma coisa, ele também é invisível, ele não mancha a roupa e a proteção dele é maravilhosa, só que ele é mais sequinho que o Rolon. E muito obrigada, gente, para quem se tornou meu cliente, viu? Qualquer coisa eu vou deixar meu WhatsApp aqui também. Se vocês tenham dúvida de alguma coisa e eu puder ajudar, eu tô aí. Se você comprar o desodorante e colocar lá o cupom da Eide, você vai ter 10% de desconto. Então, cada R$10 você vai ter R$1 de desconto. Então, ele vai sair mais barato para você. E tem também uns combinhos que você compra de 3, de 4, que ele sai um pouco mais barato. Ó, a cama tá assim, do nosso descanso. Eu coloquei roupa para secar aqui, porque tá muito seco. E aí eu peguei essa dica com uma amiga minha, que já põe aqui, já umedece aqui dentro. E minha mesa tá daquele jeito, ó, cafezinho que o Fred trouxe pra mim. Esse hidratante tá acabando, ó, esse aqui é a fragrância que eu gosto. Eu deixo aqui pra passar no pé à noite e na mão. Eu não durmo. Na hora que eu deito, que eu não vou levantar mais, eu tenho que passar creme. Se eu levantar, depois eu tenho que passar de novo. É vício. E sempre foi assim. E por que que eu tô com esse aqui? Esse aqui é de corpo, né, gente? Eu comecei a usar ele no corpo. É porque agora eu tô usando óleo. Eu tenho muita preguiça de hidratante. Então eu tô usando óleo. Agora, quando ele acabar, eu vou usar da Ecos. Porque assim, nessa época muito seca, a Ecos é melhor. E aqui eu deixei o meu Cronos Noturno, ó, que eu estou usando agora. E que foi outra pergunta. Me perguntaram se ainda tá na promoção o Cronos. Compre um e leve o refil de graça, pelo valor de um, tá assim, tá? Todas as idades, pelo que eu vi, até o momento que eu vi, todas as idades. Aí a gente tem 30 mais, 45 mais, acho que 60 mais e depois 70 mais. Se não me engano, são essas idades. E todas estão na promoção. O que pode acontecer é que às vezes o estoque acaba, tá? Então, gente, eu vou dar uma organizadinha aqui, passar um paninho, arrumar esse quarto e depois eu vou passar o aspirador já passando pano. A Alice dormiu aqui de novo, então por isso que o colchão dela tá aí. Na verdade, esse não é o colchão dela, é colchão de a mais que a gente tem na casa, o dela tá lá na caminha dela. Então vou dar uma limpadinha ali, tá, gente? Alice, faz um favor pra mamãe.
Ó, agora eu vou fazer a manutenção aqui no banheiro, né, pra deixar tudo limpinho, sem ficar usando água. O banheiro já foi lavado essa semana. E essa água sanitária aí é pra colocar as escovas de dente de molho, tá, gente? Então, eu pego o próprio suporte lá, o copinho que eu guardo, escova, pasta, e coloco água, coloco um pouquinho de água sanitária e deixo de molho, tá? Eu não deixo só as escovas, não. Como fica tudo junto, eu coloco também as pastas de dente de molho na água sanitária. Coloco só um pouquinho, tá, gente? Parece que eu pus muito, mas não. Coloquei só um pouquinho. E agora, enquanto fica de molho, eu vou limpando tudo. Vou limpar espelho, vou limpar a pia, vou guardar uns produtinhos que estão aí fora do lugar. E é isso. Então, a gente vai limpando, deixando tudo limpinho. Eu gosto de pegar uma toalhinha, eu peguei, na verdade, 2. Depois eu fui trocando à medida que foi precisando. Então, já pego a toalha, limpo o espelho, limpo os produtinhos que ficam aí em cima, né? Os que eu vou guardar também. Tem sabonete aí de skincare, protetor solar, que eu entreguei lá pra Mel, que é ela que vai usar esse protetor. Esse necessaire aí eu guardo minhas coisas de pele que ficam no banheiro. Nem tudo fica no banheiro. Aproveitei para arrumar também uma cestinha que fica debaixo da pia, que funciona como uma falsa gaveta, onde eu guardo os aparelhinhos de barbeado Fred, escova e mais algumas coisinhas que precisam ficar aí no gabinete, tá? Lencinho umedecido, que eu utilizo também para dar limpadinha no banheiro. Limpezinha no banheiro quando precisa, né? A misturinha eu não ando deixando aí dentro, porque eu tô só com borrifador. E esse eu uso lá pra dentro também, então eu acho ruim ficar no banheiro. Então, eu só uso e já levo de volta, tá? Então, eu já dei uma limpadinha aí, ó, de baixo. E eu não faço faxina, tá, gente? À medida que eu vou vendo o que tá precisando, eu vou fazendo, tá? Então, hoje eu vi que o gabinete precisava limpar. Tô com um tempinho pra limpar, eu limpo, tá? E é assim que eu vou fazendo. Não faço mais faxina. Faxina de cima e embaixo. E aí, gente, ó, como vocês podem ver, eu vou borrifando aí, vou limpando tudo, deixo um pouquinho de molho. Essa misturinha é a misturinha da Eide, é aquela famosa aqui do canal, tá? Vou deixar o link na descrição para vocês saberem como fazer e onde você pode usar ela, porque ela dá para limpar muita coisa. É um produto só para limpar toda a sua casa. É econômico, é mais ecológico e facilita muito a vida, porque você não precisa ficar com aquele monte de produto para organizar e muito menos para ficar carregando pela casa na hora de limpar, tá bom? Então, agora eu finalizei aí dentro da pia, aí eu troco o paninho, né? Ali que vocês viram são os copinhos que estão de molho, a pasta e as escovas de dente. Agora eu pego 2 toalhas de papel, depois de borrifar o produto no vaso sanitário, eu já passo a toalhinha de papel aí aonde precisar. E assim fica tudo limpinho. A toalhinha de papel é porque eu já limpo e já jogo fora. Aqui estão as escovas aqui de molho. Agora é só enxaguar tudo mesmo. Eu seco com uma toalha limpinha e coloco de volta no lugar. Uma coisa também que eu gosto, gente, é de secar os cabos da escova, tá? Com a toalha e a cerda eu passo o dedo várias vezes. Isso quando a gente escova os dentes também a gente faz, para poder tirar o excesso de umidade, tá? Bom, nosso copinho de escova, ele tem tampa, então fica bem protegido as escovas e o Fred prefere que fique em cima da pia. Então, eu deixo em cima da pia e é muito prático a gente deixar a nossa bancada o mais livre possível, tá, gente? Então, normalmente tem coisinha aí em cima porque a gente deixa, mas quando eu limpo, quando eu organizo, fica somente com as escovas e o sabonete líquido para lavar as mãos.
É. Ah, leva isso aqui pra mim lá na lavanderia, já que você tá indo lá. Mancha de tinta. Delícia, de ter aquela escova cheia de cabelo do Felipe. Quem usou ele? Ele que usou? Você usa pra modelar? Você usa pra modelar? Gravou você. Faz um joinha aí agora. Não, quero não. Vamos lá, vou te ajudar aí. Aí você vai lavar. É, dá tempo. Aí qualquer coisa você me chama, vem? Você viu que seu pai estava precisando. Isso, já faz agora, né? Porque você acabou só agora? Ué, 4h30. Liga o ventilador aí pra ela, Felipe. Tá debaixo da mesa. Ah, parece uma fronha, só que você vai ver que é rústico. Albanês, norueguês. Então, ele vai. Era outra coisa que eu ia falar pra ele, né? Tatu. Tatu. Não, da Albânia. É, qualquer vídeo é Albânia. Molhou, né, a varanda. A varanda já tava limpa aqui. A Mel lavou e molhou lá. Então, vou secar agora. Gelado na feira. Esse aí é meu e do Fê? Esses aqui é o de você. Esse sempre O meu não grudou. Agora já põe uma aguinha aqui pra ficar de molho. Viu? Gostou? Nossa, tá macio. Você usou olhinho, alguma coisa ou não? Eu usei óleo de coco mesmo com um pouquinho de creme. Aí eu só coloco, tipo, um banhozinho. É pup ou pup? Acho que é pup. Aí, tipo... Com creme de pentear? Terminando de ajudar a Alice a fazer a tarefa de casa, são 17h21. Hoje a aula dela termina 4h30. Ela já fez a tarefa de casa. Tá livre, né, Alice? Vai lá comer seu bolo. Ontem foi aniversário do Felipe, então a gente comprou bolo. A gente fez bolo, comemorou aqui. E aí eles estão comendo aí o resto do bolo. A Mel fez assou os pães de queijo. E aí é isso, gente. Agora eu vou dar uma lavadinha lá na louça, porque a louça que os meninos lavaram já sujou um monte, né? Air fryer, coisa do café da tarde. Eu vou lavar, já deixar a cozinha limpinha, porque aí depois o Frederico lava da janta. Bom, gente, final de tarde, ainda tem algumas baguncinhas, ó. Paninho do sofá, um brinquedinho ali. Mas tudo bem, tá? Limpei mais o chão depois que eu organizei os balcões. Espero que vocês tenham gostado. Uma semana abençoada para todos nós e um bom domingo.
Tchau, tchau, gente.